portões fechados no Oba. Na avenida, em frente ao estádio, nenhum camelô e muito menos torcedor. Só a cavalaria mantendo a ordem. E quando os times chegaram, abraços, apertos de mão, ignorando as recomendações do Ministério da Saúde contra a pandemia do coronavírus. E olha quem está aqui na cabine de imprensa, ele mesmo, Alan Mineiro. Tá de comentarista, Alan? Boa tarde, Humberto. Estou de comentarista hoje. Estou aqui com o Hugo aqui para a gente acompanhar essa vitória do Tigrão. O povo quer ver você lá dentro do campo. Quando? Olha, o mais rápido possível. Acho que é difícil falar em datas agora, né? A gente está colocando entre junho e julho, mas pode antecipar isso. Então, não dá para a gente falar uma data exata agora, mas o mais rápido possível estarei dentro de campo. Tá estranho aí, né? Sem torcida. Estranho demais, né? Acho que a torcida do Vila, todo mundo sabe, né? Que faz a diferença, né? E jogar sem ela nesse momento ainda que o Vila está vivendo, acho que prejudica bastante. Ganha hoje? Ganha hoje. Vitória do Vila 2-0. Mas então, Vila Nova e Anápolis foram à luta. Jogo morno na primeira parte do primeiro tempo. Chance só aos 26. Thales mandou para o gol, raspando a trave. E no travessão, foi o chutaço de Gilcinho. Por pouco, Vila Nova não abriu o placar. E o gol saiu em um bate-rebate. A bola sobrou para Nando. Desvio certeiro. Desencantando o camisa 80 do Tigrão. Nando abrindo o placar no Oba. Já na segunda etapa, Thales mandou para o gol. Jefferson segurou firme. Nando de cabeça, quase ampliou. E a bola do Thales caprichosamente não entrou. Na trave, na frente do gol e para fora. Mas a bola do Nando entrou. Coronel tinha acabado de entrar, cruzou. Nando de primeira fez um belo gol. Tarde do atacante, hashtag TBT Nando. Vila Nova 2-0. O Anápolis quase descontou. Paulo Vitor deu assistência. Magno mandou para fora. Rente a trave direita. Paulo Vitor de novo. Passou para Magno, que furou. Roniel ficou com a sobra e isolou. Davi Torres tirou do goleiro Fabrício e a bola foi na trave. No rebote, Roniel isolou de novo. E o jogo terminou. Alan Mineiro profetizou e o Vila Nova se reabilitou. Ganha hoje? Ganha hoje. Vitória do Vila 2-0.